gente vai te matar. Mais rápido! E aí, qual é que é? Meu homem, tem as manhas mesmo, né? Nada pelo mal. Branco. E você não vai roubar esse pão? Você tá parado! Anda logo! Não consigo recuperar o fogo. O pessoal não se incomoda com a tua cara. Opa!